Mentes Sombrias é um filme que tenta repetir o sucesso das grandes franquias como Harry Potter e Jogos Vorazes, Maze Runner, essas franquias de filmes adaptados de livros, né, que são um grande sucesso aí entre os adolescentes. E eu vou falar sobre isso logo após a vinheta. Inscreva-se no Nerd se quiser. Tá legal, Homem-Aranha. Fala, galera. Nilo Franz falando aqui. E você está assistindo ao Nerd se quiser. Antes de entrar no vídeo aqui onde eu vou falar sobre mentes sombrias, eu gostaria de pedir a você que deixe o seu like, cara. Porque a gente se empolga aqui acompanhando o vídeo e acaba esquecendo de dar esse bendito like. E o like é importantíssimo aqui para a divulgação do vídeo e do canal. Eu conto com todos vocês nessa. E se você não é inscrito no canal, aproveite esse momento para se inscrever. Então, e aí? Já se inscreveu? Já deixou o like? Então vamos para o vídeo. O último filme desse tipo de franquia que teve nos cinemas foi a trilogia que se encerrou de Maze Runner. Né? Então, os adolescentes aí que curtem adaptações de livros ficaram sem o que ver no cinema. Né? Parece que os produtores de Mente Sombria vão querer pegar essa fatia aí do mercado. Mentes Sombrias é o primeiro filme da franquia que adaptará a saga de livros da escritora por Alexandra Bracken. A produção é encabeçada por Jennifer Yeung, eu acho que esse devia ser o nome dela, Jennifer Yeung Nelson. Ela fez Kung Fu Panda e também é produzida por Dan Cohen e Shawn Levy, que são os criadores aqui, produtores de Stranger Things. Entendeu? Então o negócio parece que é interessante. E aquele negócio, né, cara? Quando eu vi que era filme de adolescente com poderes, cara, pô, falei, opa, é a minha praia, fui pra lá. Eu assisti depois desse filme. E você vai saber tudo o que eu achei nesse Eu Assisti, número 88. Cara, a história foi meio assim, não vou dizer que é complicada, porque nem isso não, eu acho que é muito previsível, porque quem já tá acostumado já com esse universo, né, de filmes aí, já viu tudo que tem no filme, tudo que acontece no filme, do começo ao seu fim, a gente já viu isso em outros filmes, entendeu? As coisas são, eu achei muito assim, como eu diria, clichê, né? Porque acontece, né, de que um vírus lá, ou sei lá, ou as crianças, 98% das crianças do mundo são dizimadas por causa desse vírus aí. E os 2% de sobra acabam adquirindo habilidades. Né? Mas não é que nem assim um filme dos Mutantes, por exemplo, né? Que tem vários poderes, se as pessoas não são. Os poderes são... eu acho que são 5 categorias. São 5. Porque tem a verde, que, né, as crianças são classificadas por cores. A verde são as de intelecto superior, né? Quer dizer, essas aí são inofensivas, né? Porque são muito inteligentes. Aí tem as amarelas, que mexe com eletricidade, né, consegue manipular a eletricidade. Tem as azuis, que são que tem o poder de telecinese, né, e tal. Aí temos as laranjas, que são as mais poderosas, no caso, que elas podem ler mentes e também modificar a mente de uma pessoa, né, e tem as vermelhas, que cortam fogo pela boca. O que eu achei estranho é isso, cara. Porque os adultos que sobraram, né, no caso, não sobraram, adultos não morreram. Então, pô, eles pegam as crianças todas e colocam em campos lá de contenção, lá, pô, parece que é pra proteção das crianças e deles mesmos, né? Eles ficaram muito apavorados com isso e tal. E, pô, acontece que aí, de repente, isso também não explica de onde é que veio esse vírus, né? Porque, pô, o que aconteceu realmente, pô, como as crianças. Só apareceu uma criança que ficou doente e tal, aí, pô, depois que aquelas que sobraram, pô, já começou a mostrar as habilidades. Foi um pânico geral, porque realmente tem algumas crianças que são. Isso como todos os filmes, né, que tem essas pessoas com poderes, sempre tem aqueles que, né, que vão tocar o terror, com certeza. Tem a personagem Ruby Daly, que ela é a principal, né? É a personagem da atriz Amanda Steinberg. Ela teve em This Is Us, né? E agora ela tá encabeçando aí esse filme aí, no caso ela é a protagonista, né? Tá. A história gira em torno dela, né? Foi. No caso que ela, quando manifesta os poderes dela, ela acaba por acidente apagando a existência dela da mente dos pais. Né? Então, quer dizer, os pais já não conhecem mais ela, então aí é onde ela vai parar desse campo aí de contenção aí, né, com essas crianças todas. Né? Passa 6 anos lá, né?
Aí, pô, ela já com 16 anos, ela consegue, né, pô, quando eles identificam ela lá, né, aí, pô, o médico que identifica ela, inclusive, pô, o médico, eu acho que é o único personagem que eu conheço, que eu já via, pô, em alguma outra produção, e tinha esse médico aí. Aí o médico identifica que ela foi da cor laranja, né, pô, então ele vai tentar tomar providência, mas ela consegue dominá-lo, né, porque ela, pô, pode dominar a mente, aí faz o que o médico, pô, identifique ela como a verde, né? É, isso, a verde. Aí, pô, ela tá tranquila, tá beleza, pô, ela tá legal. Então ela consegue ficar esses 6 anos lá exposta. Mas eu não sei como que eles conseguem descobrir que ela é uma laranja, né? Aí, pô, os caras já estão de olho nela, tem uma doutora lá, porque acaba ajudando ela a fugir. Aí na estrada eles começam, né, a passar a posição onde eles vão encontrar primeiro essa equipe dessa... Esses garotos aí são os renegados, são os que estão sempre fugindo do sistema, né? E essa doutora que ajudou ela a fugir também encontrou uma outra equipe que luta contra essas outras equipes. Pô, é tipo assim, o bem e o mal tem ali, pô, justamente, né? Pessoas com poderes, tem uma que controla todos os outros, né, e tal. E, cara, só quer fazer arma. Cara, é quase igual a história de X-Men, cara. Mas por isso que eu achei, assim, que é bom porque, pô, tá, o filme não é ruim o filme. Mas acontece que eu achei que, assim, era muito previsível, entendeu? Era como se eu tivesse, sei lá, às vezes eu tinha a impressão que eu tava assistindo aquela Rosa dos Mutantes da Record, tá lembrado? Porque tinha aquelas crianças lá que tinham poderes, né? Pô, só que no filme é só as crianças que têm essas habilidades. Mas é bom, cara, é legal. Tem também a personagem da Gwendolyn Christie, né, cara? Ela, a Emily Tartt, pô, de Game of Thrones, ela tá nesse filme também, ela faz lá com uma... Não sei se é uma caçadora, sei lá, que ela tenta pegar essas crianças, né, que tem os poderes e tal. Mas foi muito, realmente, ela foi muito assim, como vou dizer, tão passando, passou ali que foi quase despercebido. Ela começa uma perseguiçãozinha ali por contra a garota, né, pô, a Ruby e os garotos lá que ela conheceu, né, e tal. Aí, mas aí a Ruby consegue controlar a mente dela e manda ela caminhar pra floresta, pô, e tal, sem parar e tal. E ela vai e pronto, acabou. Aí acabou o personagem da Gwendolyn Christie. Eu falei, poxa, cara, pô, acho que a personagem que eu mais conhecia ali, né, a atriz que eu mais conhecia, pô, foi rapidinho. E o filme, cara, pô, é interessante. Aí se resolve realmente com coisa que a gente acaba... Tem aquele plot twistzinho ali, porque você, poxa, eles chegam lá no acampamento com o cara, pô, tal, também que... tem habilidades como eles, e aí, pô, só que depois descobre que esse cara, pô, ele que tava manipulando por todas as crianças, porque queria, pô, realmente montar um exército para poder lutar contra os outros da resistência. Caralho, eu garanto que é o seguinte, os fãs do livro, com certeza, devem ter se amarrado, cara, pô, muito maneiro. E aquela garotada adolescente ali, pô, dos seus 12 até os 17, acho que não vão se amarrar nesse filme, cara, muito maneiro. Pra gente que já é adulto, né, e tal, e a gente já viu, pô, tudo isso que tem, que a gente já viu, não fica, você não chega a se surpreender ao assistir o filme. Mas é interessante, pô, vale a pena dar uma conferida. Bom, gente, então, essa aí foi as minhas considerações sobre o filme Mentes Sombrias. Eu assisti, pô, achei interessante, tô aqui recomendando, e quero saber se você já assistiu, o que você achou? Você conseguiu entender um pouco da história? Tá interessado aí em acompanhar essa franquia agora? Pô, acho que já tem mais 2 livros ainda, se não me engano. E, quer dizer, vai ter um segundo e um terceiro, né? Pra poder fechar tudo ali. E eu acho o seguinte, né, como eles, pô, só... Eles conseguiram realmente, eu achei, eles conseguiram montar ali, pô, esse universo. A gente, já dá pra você entender realmente, pô... O objetivo ali, pô, das crianças e tal, né, pô, o objetivo delas é realmente sobreviver. Mas aí deixa aqui a sua opinião nos comentários, se você já assistiu. O que você achou? O que você mais gostou no filme? Ou o que você não gostou? Como eu sempre digo, cara, o importante é a gente continuar esse vídeo nos comentários, trocando essa ideia. E se você chegou aqui agora, tava aí navegando pelo YouTube e caiu aqui no Nerd se quiser, saiba que aqui tem vídeos assim quase todos os dias. E se você gosta desse tipo de vídeo, o que você tá esperando? Se inscreva no canal. Ativa o sino da notificação para você ser avisado toda vez que tiver um vídeo novo aqui no Nerd se quiser. Assim você não vai perder nada. Mas o mais importante de tudo, cara, é você deixar o seu like. Porque o like ajuda na divulgação do vídeo e do canal. E o YouTube só entende que você gostou a partir do momento que você deixa o seu like. Aí vai te apresentar mais conteúdos aqui do canal.
E o canal não tem só esse vídeo que você acabou de assistir, não. É só você clicar aqui, ó, em card, aqui no cantinho. Ali tem sugestões de vídeo para você dar uma acompanhada. E na tela final, nos 20 segundos finais, tem sempre os 3 últimos vídeos postados do canal. É entretenimento a rodo. Basta você clicar, conferir e se divertir. Porque, afinal de contas, aqui você só é nerd se quiser. Siga nossa fanpage, né, se quiser, para eu trocar essa ideia diariamente. A fanpage é a porta de entrada do canal e ali você tem acesso ao mundo nerd todos os dias. O Nerd Se Quiser também tem Twitter e Instagram. Siga essas redes sociais aí que é para a gente trocar uma ideia cara a cara, eu e vocês. E as redes sociais é a melhor forma que tem para poder a gente interagir. Então, siga a gente aí nas redes. E para você que assistiu o vídeo até o finalzinho e ainda deixou o seu like, poxa, você tá aqui, é no meu coração. Mas ainda peço mais uma ajuda sua, para você compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais com seus amigos. Isso aí me ajuda demais a continuar seguindo aqui com o canal. E para encerrar, eu sou o Nerd do século XX, feliz da vida no século XXI. Até o próximo vídeo. Tchau.